Vamos acompanhar a sessão ao vivo, direto do plenário. Por favor, sentemos-nos. Com número regimental, declaro aberta a 23ª sessão ordinária deste plenário do Supremo Tribunal Federal no ano corrente de 2012. Passo a palavra ao senhor secretário deste pleno, Dr. Luiz Tomi Matsu, para a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 34ª sessão extraordinária, realizada em 27 de agosto de 2012, presenciou o ministro Aires Brito, procurador-geral da República, Dr. Roberto Monteiro Gurgel Santos. Pregoado o seguinte processo, ação penal. Faço a devida consulta aos senhores ministros quanto ao teor, ao conteúdo, portanto, da ata agora lida. Declaro-a aprovada. Eu comunico a presença honrosa, prazerosa, em nosso plenário, dos alunos do ensino médio do Colégio Pentágono, São Paulo, e dos alunos do curso de Direito das seguintes instituições: Universidade Católica de Goiás, Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, Corumbá, Mato Grosso do Sul, e Universidade Católica, também de Corumbá, Mato Grosso do Sul. Estendo as boas-vindas a todos os alunos, os professores que os acompanham, fazendo votos de um ótimo proveito técnico, cívico, aqui neste nosso convívio. Senhores ministros, temos hoje, antes do chamamento da ação penal 470 para a continuidade de julgamento, listas a recondução, na verdade, inicialmente, do ministro Gilmar Mendes para o Tribunal Superior Eleitoral. Eu vou distribuir. Sua Excelência completará o primeiro biênio como ministro substituto no Tribunal Superior Eleitoral em 17 de agosto de 2002. Já completou, portanto, em 17 de agosto de 2002. Vou fazer a distribuição das cédulas. A ministra Rosa, então, é a escrutinadora? O escrutinador é a senhora ministra Rosa Weber. Que é a mais nova, por ordem inversa de antiguidade. Como ministra da Casa, naturalmente. A comunicação nos foi feita formalmente pela ministra Carmen Lúcia, presidente do Tribunal Superior Eleitoral, desde o dia 5 de junho deste ano de 2012.
Senhor presidente, 10 votos na urna, sendo 9 para o ministro Gilmar Mendes e 1 voto para o ministro Celso de Mello. Portanto, Sua Excelência, o ministro Gilmar Mendes fica reconduzido para o segundo biênio como ministro substituto do Tribunal Superior Eleitoral. Em nome da Corte, parabenizo Sua Excelência, desejando-lhe um ótimo exercício, quando para tanto convocado, lá naquela casa especializada da Justiça Eleitoral Brasileira. Agradeço a confiança, presidente. Em regime de continuidade ou continuação do julgamento, apregou a ação penal 470, que procede de Minas Gerais. Tem como relator Sua Excelência o ministro Joaquim Barbosa, como revisor o ministro Ricardo Lewandowski, autor Ministério Público Federal, réus José Dirceu de Oliveira e Silva e outros. Faço o retrospecto da última assentada ou sessão de julgamento. Decisão. Prosseguindo no julgamento quanto ao item terceiro da denúncia, após o voto da ministra Rosa Weber, acompanhando parcialmente o relator, divergindo somente quanto ao réu João Paulo Cunha para absolvê-lo do delito de peculato decorrente da contratação da empresa IFT, Ideias, Fatos e Texto Limitada, subitem A3 do inciso 3.1, deixando a apreciação dos delitos de lavagem de dinheiro quanto aos réus João Paulo Cunha e Henrique Pizzolatto, subitem A.2 do item 3.1 e subitem A2 do item 3.3 para um momento posterior. Após o voto do ministro Dias Toffoli, acompanhando integralmente Sua Excelência, o ministro revisor, Ricardo Lewandowski, para julgar procedente em parte a ação, condenando os réus Marcos Valério Fernandes de Souza, Ramon Rolebá Cardoso, Cristiano de Melo Paes, Henrique Pizzolatto, pelos delitos descritos nos itens 3.2 e 3.3, e absolvendo os réus João Paulo Cunha, Marcos Valério Fernandes de Souza, Ramon Rolebá Cardoso e Cristiano de Melo Paes, dos delitos narrados no item 3.1, fazendo com base no artigo 386, número 7 do Código de Processo Penal, e o réu Luiz Gushken, do delito descrito no item 3.3, com base no artigo 386, 5º do Código de Processo Penal, e após os votos dos ministros Luiz Fux e Carmen Lúcia, julgando procedente a ação, e assim acompanhando integralmente Sua Excelência o ministro relator, Joaquim Barbosa, condenando o réu João Paulo Cunha pelos delitos narrados no item 3.1, os réus Marcos Valério Fernandes de Souza, Ramon Rolebá Cardoso e Cristiano de Melo Paes, pelos delitos descritos nos itens 3.1, 3.2 e 3.3, o réu Henrique Pizzolatto pelos delitos descritos nos itens 3.2 e 3.3 e absolvendo o réu Luiz Gushken do delito descrito no item 3.3, o julgamento foi suspenso. Presidência do senhor ministro Aires Brito, plenário 27/8/2012. Nessa reabertura do julgamento, eu concedo a palavra, pela ordem, à Sua Excelência, o ministro César Peluso. Senhor presidente, senhores ministros, eu suponho que os votos que me antecederam, começando pelo ilustre relator, do eminente revisor, foram em relação aos fatos que se discutem nestes dois itens, exaustivamente examinados do ângulo da prova e do ponto de vista jurídico, assim como os votos que o acompanharam, alguns dos quais
até por uma questão de gentileza para com os demais colegas, foram abreviados, mas eu suponho que pelo volume dos votos inscritos também foram exaustivos do meu ponto de vista. Razão porque, senhor presidente, embora eu tenha um voto que não chega a constituir um cartapácio dos eminentes relator e revisor, ele é suficiente para justificar a minha convicção a respeito do fato, mas eu não vou lê-lo, eu vou juntar os atos. Vou apenas, senhor presidente, fazer comentários sobre alguns aspectos que me parecem relevantes na condução do julgamento, sobretudo do ponto de vista da fundamentação dos votos proferidos e também do ponto de vista da explicação das razões pelas quais o tribunal ou os votos chegam a determinadas conclusões. E vou partir, senhor presidente, porque acho que isso não foi diretamente versado, embora indiretamente o tivesse sido. Vou começar por relembrar um tema muito importante, que é a questão dos indícios, ou da chamada prova indiciária. Nós sabemos que a palavra indício no direito positivo processual penal é uma palavra polissêmica. Ela, na verdade, tem três sentidos. Ela aparece como suspeita, ou dados de suspeita, por exemplo, no artigo 126, no artigo 134, no 312 do Código de Processo Penal. Em segundo lugar, ela aparece também como indicações apenas, por exemplo, no artigo 290, parágrafo 1º, letra B. Mas, sobretudo, ela é considerada, ou ele é considerado, o indício é considerado um meio ou modalidade de prova. Ou seja, uma espécie de documento no sentido geral, isto é, tudo aquilo que nos ensina alguma coisa do passado, como meio de reconstituição historiográfica dos fatos, com o mesmo tipo de atividade lógica que desempenha um historiador. A atividade lógica do juiz a respeito dos fatos que lhe são trazidos mediante asserções e nada difere daquela que exerce um historiador. É que o juiz tem limitações e o historiador não as tem. O historiador pode mudar de hipótese e o juiz, uma vez fixado o seu convencimento e explicitado na sentença, não tem mais o que fazer. Muito bem, o indício como meio de prova está definido no artigo 239 do Código de Processo Penal. E a definição que ali consta, de certo modo, é na substância correta. O indício, na doutrina geral do direito, é aquilo que uma velha doutrina chama de prova indireta ou crítico-lógica, em contraposição às provas chamadas diretas ou histórico-representativas. Enquanto uma testemunha relata diretamente um fato importante ou relevante para o julgamento da causa, de uma maneira linear e retilínea diretamente, o indício prova um fato de cuja existência se remonta por um raciocínio baseado numa regra de experiência a existência de um fato incerto que é relevante para a causa. Isso é que está na definição legal. Se a circunstância conhecida e provada, que tendo relação com o fato que deve ser provado, autoriza por indução concluir-se pela existência desse. Esse, na verdade, é o sentido que deve ser emprestado à norma. Não obstante esta, o texto se refira a outro ou outra circunstância. Na verdade, o indício prova, de maneira indireta, o fato objeto da pesquisa probatória. E nisso está todo mundo de acordo. E a maneira indireta pela qual ela atua no raciocínio e na convicção do juiz está precisamente na mecânica muito conhecida do processo lógico indutivo, segundo a qual a inteligência passa, por força da observação daquilo que acontece ordinariamente, isto é, aquilo que os juristas gostam de definir como id quod plerunque accidit, da verificação de um fato que comumente acontece, a convicção da existência de outro fato. Trata-se, no fundo, de formular, com base na observação da repetição, da ocorrência de fatos interrelacionados e idênticos que compõem a experiência, um juízo ou uma proposição de caráter geral que, ditada pela lógica indutiva, afirme como regra a constância da relação entre esses fatos, ou seja,
que os fatos se sucedem comumente quando a mesma situação se repita. E aqui dois exemplos corriqueiros ajudam a entender. Se nós imaginarmos, por exemplo, um acidente de trânsito em que há um abarroamento pela parte traseira de um dos veículos, que é um fato provado e conhecido, a experiência cotidiana mostra que o comportamento culposo que se infere deste fato também está provado. Por quê? Porque, de regra, segundo a observação, é isso que acontece. Quem abarroa por trás ou não mantinha a distância regulamentar, e, portanto, há um comportamento imprudente, ou estava distraído, há um comportamento negligente, ou houve uma falha mecânica que, por negligência, lhe atribui também a culpa. É claro que, excepcionalmente, e por isso é uma causa que está fora do ordinário, é uma causa extraordinária, pode acontecer que o veículo da frente tenha dado uma súbita frenagem e dado uma marcha ré. Mas isso é um fato raro. E por isso mesmo, é este fato que tem que ser provado como exceção. Então, aqui já começo a dizer o seguinte, senhor presidente. Se, por exemplo, está provado nos autos um determinado fato, que, segundo a experiência, deve levar à convicção da existência de outro fato, não se precisa indagar se a acusação fez ou não fez a prova deste fato que se infere do fato provado. A prova já está feita. Se há algum fato extraordinário alegado capaz de ilidir essa relação de constância entre os fatos, isto compete à defesa que alegue o fato extraordinário. Um segundo exemplo, eu acho até mais apropriado, se alguém que não aparece nos documentos oficiais como credor de certa importância, comparece a uma agência bancária, nos fundos de uma agência bancária, recebe uma alta importância e dinheiro provindo de outra agência, em que o sacador e o tomador é a mesma pessoa, que se justifica perante os registros contábeis oficiais como forma de pagamento de fornecedores, e recebe o dinheiro de um modo clandestino, porque há a revelia dos registros oficiais desse recebimento, evidentemente nós temos um fato provado que nos lega, pela observação, à regra de experiência de que, provavelmente, como regra, este comportamento é um comportamento ilícito. Por quê? Porque eu, pelo menos, não conheço nenhuma pessoa que, sendo credor, receba o seu crédito regular desta forma. Nunca ouvi dizer que um credor chega a um banco para receber, por si ou interposta pessoa, uma determinada importância que é sacada no procedimento bancário regular, porque o emitente do cheque pode endossar o cheque e se tornar ao mesmo tempo sacador e tomador, mas que é entregue a esta terceira pessoa como um desconhecido que fica à margem dos registros. Eu nunca vi isso. O credor vai e recebe pelas vias normais. Então, se este fato em si, do recebimento, nessas circunstâncias clandestinas, por si o interposto da pessoa está provada, a acusação não precisa fazer prova da existência de um comportamento ilícito, porque isso é o que se infere da experiência e porque o fato provado é o indício. Por que isto é importante? Porque no sistema processual, e não apenas no sistema processual penal, a eficácia dos indícios e da prova indiciária é a mesma da eficácia das provas diretas ou histórico-representativas. Eu não vou cansar Vossa Excelência chamando a colação aqui a doutrina, que é uma coisa corriqueira entre nós, mas gostaria de acentuar para deixar isso claro. Spínola Filho, por exemplo, fala sobre isso, que não existe nenhuma hierarquia entre as provas, entre as diretas e os indícios. Mas vou mais longe, e Frederico Marx, o grande Frederico Marx, era muito incisivo, ele disse textualmente: o valor probante dos indícios e presunções, que ele equiparava, no sistema de livre conhecimento que o Código adota, é em tudo igual aos demais provas. E assim também a doutrina atual não deixa
nenhuma dúvida. O segundo ponto, senhor presidente, é que, por disposição expressa até do Código de Processo Civil, que também fala a memória, artigo 334, número 1, os fatos chamados públicos e notórios independem de prova. Ninguém precisa fazer prova em juízo de que Brasília é a capital do Brasil. Ninguém precisa fazer prova em juízo de que o senhor João Paulo Cunha era presidente da Câmara dos Deputados à época dos fatos. São fatos públicos e notórios que correspondem ao quê? Aquele patrimônio permanente de conhecimentos do homem de cultura média numa sociedade determinada, numa certa época histórica como a nossa. Daí porque a referência, por exemplo, a declarações que tenham sido prestadas a jornais que não tenham sido desmentidas, conclusões que tenham sido tiradas por comissões do Congresso Nacional, etc., que não são testemunhas que devem vir a juízo para ser submetido ao contraditório, mas que são, no fundo, afirmações de fatos que têm um caráter documental estrito e que são, podem ser invocados pelo julgador porque são públicos e notórios. Aliás, as defesas, aliás, com todo o direito, e com mais do que direito, com grande habilidade, juntaram vários documentos dos memoriais e que não são submetidos ao contraditório, mas na esperança de que o julgador os leve em conta. Pois muito bem, senhor presidente. Fixado esta premissa, eu examino os delitos atribuídos a João Paulo Cunha, a começar pelo delito de corrupção passiva. Este réu confessa que conheceu Marcos Valério em dezembro de 2002, apresentado pelo deputado Virgílio Guimarães na Câmara dos Deputados. É possível, se não o mesmo provável, que já o conhecesse antes, porque a empresa de propriedade de Marco Valério, a Estratégia Marketing e Promoção Limitada, já havia realizado as campanhas pré-eleitorais e eleitorais do PT no município de Osasco, que é reconhecidamente um reduto político desse denunciado. Ele confessa ainda que Marcos Valério foi contratado pelo PT para conduzir a sua campanha a presidente da Câmara, que essa campanha durou até fevereiro de 2003. A contratada era a DNA Propaganda. E que, por consequência, isso tudo consta de depoimento do denunciado, que teve várias reuniões, não apenas na residência oficial, mas na Câmara dos Deputados, em outros locais, com Marcos Valério, e fez uma afirmação interessante. Ele disse: tive várias reuniões para discutir a situação política do país. Essa declaração dele me suscitou a seguinte indagação. Um político experimentado, porque um político ingênuo e sem nenhuma vivência ou traquejo político, jamais chega, por acaso, à presidência da Câmara dos Deputados, teria que conversar com um publicitário sobre a situação política do país? Espantoso. A proximidade entre ambos ficou evidentíssima, a ponto de Marcos Valério, sem ter nenhuma intimidade com a secretária Silvana Pajapiaçu, ter-lhe pago e a filha passagem desta e hospedagem no Rio de Janeiro. Marcos Valério tentou esculpar-se no seu interrogatório, dizendo que era amigo pessoal de Silvana. E Silvana, textualmente, no seu depoimento, que eu grifei e não vou ler, disse que não tinha relação alguma de amizade com Marcos Valério e ficou altamente surpreendida com essa oferta. Além disso, Marcos Valério também presenteou João Paulo Cunha com uma caneta Montblanc no dia do seu aniversário, 6 de junho de 2003, etc. O que é que estava por trás dessa aproximação e dessas gentilezas ao presidente da Câmara? O interesse de Marcos Valério e do seu sócio na licitação para a contratação da empresa publicidade me parece uma coisa evidentíssima. Não se tratava de uma cortesia ou de um ato de elegância, enfim, para com o presidente da Câmara, mas de um ato com interesse econômico bem estabelecido e específico, como os fatos demonstram. João Paulo Cunha tinha, incontestavelmente, o comando jurídico e factual dessa possibilidade, isto é, da possibilidade da licitação.
Só dele podia partir, ainda que informalmente, uma ordem para a abertura do processo de licitação logo após a sua eleição e posse na presidência, porque o contrato da Denison Propaganda já estava prorrogado e não havia nenhum fato superveniente que justificasse a interrupção dessa contratação, dessa prorrogação, para a realização de uma nova licitação. Não havia, portanto, em princípio, nenhuma necessidade alegada, nem perceptível, para uma nova licitação logo em seguida à sua eleição, a qual só podia ser decidida pelo novo presidente. E, de certo, por instrução do presidente, o diretor do SECOM, Sr. Márcio Marcos de Araújo, que depois desempenharia vários papéis sucessivos no processo licitatório, contrariando o princípio da separação de funções, tá, aliás, como aconteceu com outros participantes aqui na Secretaria de Controle Interno da própria Câmara, uma referência a isso. Os mesmos servidores participaram da elaboração do edital, do julgamento das propostas, da execução do contrato, da fiscalização da qualidade dos serviços prestados, do recebimento de propostas de empresas a serem contratadas. Tudo isso atestava a prestação dos serviços e avaliavam a própria contratada. Oficia, esse Márcio Araújo oficia, em 7 de maio de 2003, ao diretor do Departamento de Material e Patrimônio para encaminhar a abertura do procedimento de licitação. Em 11 de julho, o diretor-geral submete com justificação a proposta ao primeiro secretário, que no dia 14 autoriza as providências. Em 8 de agosto, o denunciado constitui uma comissão especial que dirigia o processo e designa, como era da sua competência, os seus membros, entre os quais esse Márcio Araújo, que era o diretor da SECOM. É nesse contexto e na expectativa da publicação do edital de licitação que o réu recebe de Marcos Valério a importância de R$50 mil em dinheiro vivo no dia 4 de setembro de 2003, um dia após um café da manhã entre ambos na residência oficial. E no dia 16, João Paulo Cunha publica o edital de concorrência. A pergunta que fica e que é o cerne desta acusação é a seguinte: a que se destinava este pagamento? João Paulo alega que era dinheiro do PT para pagamento de pesquisas pré-eleitorais na região de Osasco. A meu ver, por devido respeito pelas divergências, a alegação é absolutamente inverossímil. E as razões são várias. Primeiro, o réu mentiu sobre o recebimento, como consta, aliás, do relatório final do Conselho de Ética da Câmara, que narra fatos incontroversos, públicos e notórios, que eu não vou fazer referência. E não tinha por que fazê-lo. Se era um dinheiro recebido do seu partido, de modo lícito e oficial, a única explicação era dizer: eu recebi porque era dinheiro do partido, era dinheiro lícito, está registrado, não há nada. Por que dizer que a sua mulher teria ido a uma agência do banco para pagar fatura de televisão, coisa que já ninguém faz em banco? Segundo, o dinheiro, evidentemente, não era do Partido dos Trabalhadores. Porque melhor do que ninguém, o réu sabia que o partido estava, àquela altura, insolvente. Principalmente em janeiro de 2003, quando se alega que pediu ao PT esse dinheiro, dono não poderia pedir-lhe nem esperar-lhe coisa alguma. Mas pedir R$50 mil do partido que estava à busca de dinheiro? O dinheiro era, evidentemente, da SPMB, comitente sacadora, e como já estava apontado na agência de Brasília, que preparou a declaração para esse fim, que foi assinada pela mulher do denunciado, na qual esta reconhece textualmente sua assinatura abaixo da nota que a importância vinha desta empresa de publicidade. Logo, é fora de dúvida que, pelo menos desde essa data do recebimento, o denunciado sabia da origem do dinheiro. Ela vinha da empresa de publicidade e, por via de consequência, dos réus sócios dessa empresa. Mas há mais. A campanha eleitoral municipal,
que se realizaria quase 2 anos depois, em outubro de 2004, não justificava pesquisas pré-eleitorais àquela altura. Isto é, a evolução dos fatos tornaria uma pesquisa àquela altura uma coisa absolutamente inútil. Sobretudo para um partido que não tinha dinheiro, gastar o dinheiro era uma coisa absolutamente inconsequente, porque as circunstâncias históricas do local podiam variar. Aliás, para demonstrar que versões que não correspondem à verdade dificilmente se sustentam, fui colher no depoimento ou no interrogatório de Marcos, de Lúbio Soares, uma afirmação mais compatível com a probabilidade. O que ele diz? O deputado João Paulo me procurou no início de 2004. Isto é, pediu o dinheiro depois que ele tinha recebido, vários meses depois. O dinheiro foi recebido em setembro de 2003. De Lúbio diz que o réu o procurou em janeiro de 2004. Fiz umas pesquisas, ele foi falar. Em 2004, final de 2003, 2004, não me lembro, fui procurado pelo João Paulo que queria fazer pesquisa na região de Osasco. Nós tínhamos interesse que era uma cidade prioritária. Em janeiro de 2004, eu até tenderia a acreditar que a versão fosse verdadeira. Mas em 2003, impossível. Ademais, ainda que por hipótese se tratasse de dinheiro do PT, o procedimento clandestino não se justificaria. Ontem, só para afastar dúvidas, eu diria até ingênuas da minha parte, mas não queria correr o risco, mandei saber quantas agências bancárias há na sede principal do Congresso Nacional. Só do Banco do Brasil há mais de 3. Da Caixa Econômica e fora as agências que há nos anexos. A pergunta é, por que não receber, se fosse lícito, o dinheiro na agência bancária? Da sede da casa presidida pelo denunciado? Ou por que não mandar um assessor, como constou de outros casos, aquele que era o suposto encarregado de fazer contratação das pesquisas, e receber e entregar o dinheiro à empresa supostamente contratada para isso? Por que que o dinheiro não foi encaminhado a uma das agências bancárias da própria Câmara? Por que que mandou a mulher no lugar dos assessores? Me lembra, o relator levanta uma hipótese que teria, o denunciado teria encarregado a mulher de receber o dinheiro, porque ela, como jornalista, eventualmente poderia sugerir uma justificação para o recebimento, porque empresas de publicidade, não raro, contratam os jornalistas para fazer serviço, e podia, etc, etc. A minha explicação é outra. O denunciado mandou a mulher por 2 bons motivos. Primeiro, porque não queria que nenhum dos seus assessores soubesse do recebimento. E segundo, queria mandar alguém que garantisse a entrega do dinheiro. E ninguém melhor do que a própria mulher, para que fosse garantida a entrega do dinheiro. Logo, já por aqui, eu só podia cogitar de um ato ilícito. Ato ilícito, isto é, uma tentativa de ocultar um ato que não podia ser revelado. A suposição que era do PT, aliás, foi desmentida pelo próprio denunciado. Foi um interrogatório, diz ele aqui, que não tinha conhecimento de que Marcos Valério estivesse ajudando o PT com recursos. De onde teria surgido o dinheiro do partido? De onde teria surgido o dinheiro do partido? Além dito, a defesa tem por pressuposto que o denunciado nada sabia do esquema que depois se revelou de captação ilícita do dinheiro para distribuição a parlamentares. Portanto,
não se poderia justificar sob este ponto de vista. Mas não é só. Eu estou falando, se os senhores, vossas excelências percebem, não estou falando de um indício. Eu estou falando de um conjunto de indícios. É inacreditável a construção da pretensa prova do pagamento da pesquisa. O recibo em si, que não é bem um recibo, é uma declaração prestada quase 2 anos depois, em 5 de agosto de 2005, não prova coisa alguma, não prova coisa alguma. Porque se havia recibo, o recibo devia ter exigido na oportunidade da entrega do dinheiro, entrega do dinheiro. Depois, o representante da empresa, que é a Data Vale, o senhor Nelson Guimarães, que é uma empresa situada no Vale do Paraíba, com sede em Guaratinguetá, quando prestou depoimento, ele não conseguiu explicar uma série de circunstâncias vinculado ao dinheiro que recebeu. Em primeiro lugar, ele disse que recebeu de uma pessoa que se chamava Gerson, não é? Era o assessor do denunciado, chamava Gelson. E ele repete 4 ou 5 vezes, e o meritíssimo juiz que tomou o interrogatório mandou colocar entre parênteses SIC, para demonstrar que ele não conhecia o nome direito do assessor, com quem ele se entendeu. E ele diz várias coisas, etc. E tal. Ele diz assim, olha, eu recebi o dinheiro, agora não sei o que eu fiz com o dinheiro, não sei se paguei a fornecedores ou prestadores de serviço, mas com certeza na minha conta não entrou. Na minha conta não entrou. Não podia ter entrado. Não podia ter entrado. Basta que vossas excelências se recordem, e a isto já fez referência o voto da ministra Weber, as notas fiscais. São 3 notas fiscais de prestação de serviço de pesquisa, numa sequência, número 151, 152 e 153. Datadas de, respectivamente, evidentemente pós-datado, 10 de setembro de 2003, 10 de setembro, 30 de setembro de 2003 e 19 de dezembro de 2003. A levar a sério estas notas fiscais, a empresa era uma empresa que não fazia nada, ela ficou 6 meses sem fazer nada. Ela fez 3 serviços naquele segundo semestre. Um em setembro, outro no fim de setembro e o terceiro em dezembro. Não foi mais nada nesses 3 meses. De qual maneira? De qualquer maneira, isso também a ministra Rosa já advertiu, é irrelevante o destino dado a esse dinheiro. O crime é formal em qualquer das suas 3 modalidades. Ele é formal. Também na modalidade de receber, ele é puramente formal. Ele não exige mais nada. Ele exige apenas o ato do recebimento, que no caso é inquestionável, porque foi confessado. Então, não importa muito saber se esse dinheiro, na verdade, se destinava ou não a pagamento de pretensas pesquisas. Agora sim se põe a pergunta subsequente. Se recebeu de Marcos Valério e de seus sócios e não recebeu do partido, essa enorme quantia em dinheiro de maneira clandestina, se pergunta a que título se deu esse recebimento? A que título se deu esse recebimento? A única explicação possível é de ser uma vantagem indevida para obter a prática de atos de ofício que pudesse favorecer a SPMB na licitação, da qual, aliás, ela acabou sendo vencedora, não obstante 2 anos antes tivesse sido, não classificada em último lugar, mas desclassificada em 9º lugar, porque ela não preenchia os requisitos mínimos para uma classificação. Ela é revigorada na nova gestão, ela vence essa licitação. O importante aqui, a meu ver, é que este era o único propósito de quem entregou o dinheiro, isto é, dos corruptores ativos. E tinha fundamento. Por quê?
Porque a licitação, em última análise, dependia de atos de ofício e da influência do presidente da Câmara, como é óbvio, que tem ascendência sobre a comissão e sobre a marcha dos trabalhos. Há elementos que indicam que isso, de fato, ocorreu, e eu não quero entrar nesses, porque o meu raciocínio vai ser muito mais simples a esse respeito. É que, para a configuração do crime, bastaria que os atos ilícitos esperados da aceitação da propina não fossem praticados por qualquer motivo. E, ademais, o resultado poderia ser obtido mediante a prática de atos devidos, de atos lícitos do presidente. Neste caso, nós teríamos a chamada corrupção imprópria. Por quê? Porque a vantagem põe em dúvida a honorabilidade do presidente da Câmara e a seriedade da função. E aqui eu não posso deixar de recorrer ao nosso maior dos penalistas, e que foi um dos expoentes desta casa, o grande Nelson Hungria, que dizia: é irrelevante que o ato funcional, comissivo ou omissivo, sob que versa a venalidade, seja lícito ou ilícito, isto é, contrário ou não aos deveres do cargo ou função. E numa notinha de rodapé ele complementa: a não distinção entre licitude e ilicitude do ato ou abstenção visada pelo pacto de corrupção decorre que o motivo da reação penal na espécie, a tipificação penal, é antes de tudo a pravidade, isto é, a malignidade do tráfico, do comércio da função, a acarretar desprestígio discreto da administração ou a suspeita em torno desta. Mas vou até mais longe. Não precisava que fosse praticado ato algum. E agora vou recorrer a esta casa, a duas decisões relatadas pelo eminente ministro Celso de Mello, que é o meu modelo de magistrado. Primeira, ação penal 307, Distrito Federal. Não custa insistir deste modo, tendo presente a objetividade jurídica da infração delituosa de artigo 307 do Código Penal, que constitui elemento indispensável em face do caráter necessário que se reveste de resíduo, a existência de um vínculo que associa o fato atribuído ao agente estatal, solicitação, recebimento ou citação, com a perspectiva da prática ou abstenção de um ato de ofício vinculado ao âmbito das funções inerentes ao servidor público. E, em seguida, Sua Excelência diz assim: que solicita e que recebe, etc., etc., com a prática que pode até não ocorrer de um determinado ato de ofício. Não precisava que o presidente da Câmara tivesse praticado qualquer ato de ofício para que o crime tivesse configurado. E aí, disse, mas de repente o ministro Celso de Mello, esse Supremo, na função que lhe é própria, tivesse criado aí uma nova teoria. Mas não. Foi aqui no manualzinho e diz lá a respeito. Mas manualzinho não, um dos melhores livros de direito penal do país, que é coordenado pelo meu compadre, o grande Alberto Silva Franco. Diz assim: desnecessário, por isso, dizer que o delito se consuma, ainda que o ato funcional não venha a ser praticado, como é óbvio. O delito está em pôr em risco o prestígio, a honorabilidade e a seriedade da função, coisa que no caso era gravíssimo, porque se tratava da função da presidência de uma das duas mais importantes casas do Legislativo brasileiro. Em outras palavras, ainda que não tenha praticado nenhum ato de ofício, nem lícito nem ilícito, no curso da licitação, o denunciado, a meu ver, não poderia, sem cometer o crime de corrupção, ter aceitado esse dinheiro dos sócios da empresa que concorria à licitação. Tenho, portanto, por tipificado e comprovado o crime de corrupção passiva. Quanto ao delito de peculato, vou ser breve, da IFT, na relação ao senhor Luiz da Costa Pinto, eu vou acompanhar aqui a ministra Rosa, porque já havia... De algum modo. Então, quanto ao crime de corrupção, eu tenho por tipificado ao réu João Paulo Cunha, Vossa Excelência tem por procedente. Procedente a denúncia nesse ponto. Em relação ao
peculato da IFT, eu acompanho a eminente ministra Rosa, porque eu tenho as mesmas dúvidas que ela. Aqui, de fato, eu reconheço uma série de indicações negativas que até poderiam sugerir realmente essa lesão aos cofres públicos, a contratação do senhor Luiz Costa Pinto por intermédio de uma empresa de cotas por responsabilidade limitada desse jornalista. Como o fato de a Câmara ter, por exemplo, um corpo na Secretaria de Comunicação composto por jornalistas experimentadíssimos, com uma vivência cotidiana com políticos, e que tornaria absolutamente dispensável a contratação de um assessor institucional. Possivelmente pudesse ser mesmo um assessor de caráter pessoal. Mas eu vou fazer uma concessão às minhas dúvidas, senhor presidente, baseado no fato de que eu não posso deixar de dar crédito a alguns depoimentos de pessoas que eu tenho na mais alta conta, como, por exemplo, o então deputado José Cardoso, atual ministro da Justiça, que disse que o jornalista prestou vários serviços à instituição, etc. No mínimo, diante dessas de declarações de pessoas desse calibre, dessa qualidade, eu não posso deixar de decidir na dúvida em favor do réu, com base no 386, número 7. Então, eu não reconheço a existência, por falta de prova, desse peculato. Mas, em relação ao peculato da SMPIB, eu acompanho integralmente o relator e os votos que o acompanharam, por vários motivos. Primeiro porque houve de fato, mas eu não vou me fixar nisso, mas vou apenas trazer como dados secundários para apenas fortalecer o meu raciocínio, que havia ali uma série de fatos que sugeriam um caráter ilícito na condução da licitação. Mas, enfim, eu vou abandonar isso aí. Eu vou apenas me fixar alguns dados muito interessantes. Primeiro, houve uma hipertrofia das despesas da Câmara com a contratação, com o resultado da licitação em que saiu vencedora a SPMB. Ela foi parar em 10 milhões de reais e, fim do contrato, na gestão subsequente, os gastos sobre os mesmos títulos caíram para 65 mil reais. De 10 milhões para 65 mil reais. Alguma coisa muito estranha estava nessa diferença de curvas, etc., etc., essa hipertrofia de serviço, que no fundo era justificação para a percepção de comissões sobre isso e de alimentar os cofres da SEPMB até para efeito da distribuição de dinheiro, que depois acabou se revelando, como está, aliás, no capítulo subsequente, que nós vamos examinar um pouco mais adiante. Mas aqui, o que me parece fundamental, ao lado de todos os dados que já foram trazidos pelo eminente relator, é uma confusão, e a palavra que eu emprego é esta, que eu gostaria de desfazer, eu não sei se conseguirei, mas eu vou tentar desfazer uma confusão que foi alimentada a partir de sustentações da tribuna, que é o problema da subcontratação. Não precisa ser experiente em direito, nem ter curso de direito, para saber o que seja subcontratação. A subcontratação é uma modalidade de negócio jurídico em que uma das partes de determinado contrato, que tem certas obrigações para com a outra, contrata terceiros para executar parte ou a totalidade dessas obrigações. Em outras palavras, obrigações assumidas por um contraente são transferidas para terceiros, para que esse terceiro realize e cumpra essas obrigações. Portanto, é óbvio, aliás, a Lei 8.666 faz referência à subcontratação no 72 e no 78.6, é que é impossível juridicamente haver subcontratação
quando não há transferência de obrigação contratual. Não há transferência de obrigação contratual. Por que que eu digo que há aqui uma grande confusão? Porque, de fato, o laudo da Polícia Técnica discrimina tópicos de subcontratações verdadeiras com tópicos de execução direta do contrato originário. Então, a alegação da defesa é que o cálculo de 99% de subcontratação está errado, porque 70 e poucos por cento foi de pagamento direto de divulgação de propaganda. Isto é, a agência de publicidade contratada, ela não subcontrata nada nem ninguém. Ela vai ao veículo de comunicação e paga. Isto não subcontrata coisa alguma. Isto não é subcontratação. O que ela faz? Ela executa a sua obrigação indo diretamente à empresa, seja rádio, televisão ou jornal. Isso não é subcontratação. Subcontratação haveria se ela contratasse terceiro para fazer isto. Isto é, ao invés de ela ir lá inserir a propaganda, veicular a propaganda, contratasse terceiro para que terceiro fosse até o veículo de comunicação fazendo. Aí haveria subcontratação. Portanto, esse item de pagamento direto para os veículos de mídia não são objeto de subcontratação e não podem ser considerados sob nenhum ponto de vista como contratação. Foram 70 e poucos por cento do contrato gastos com divulgação de propaganda, diretamente feito pela agência de publicidade. A pergunta é a seguinte: ela foi contratada para quê? Pelo edital, o critério decisivo da licitação era a de qualidade técnica, de melhor técnica. Ora, esse critério de melhor técnica é o critério destinado a aferir a potencialidade e a habilidade de realização de serviços intelectuais. Em outras palavras, para inserir propaganda em veículo de comunicação, não precisa ter grande habilidade intelectual. Basta ser um bom office boy que ele leva a mensagem até a Rede Globo, até o Jornal Globo, até o Jornal do Estado de São Paulo, até o Jornal Folha. Isto não faz parte de técnica, de melhor técnica. Isso faz parte de uma atividade material. Isso não é criação. É isso que eu ia dizer. O que era o objeto do edital fundamental é nos trabalhos de criação e produção intelectual. Produção e criação intelectual. E nisso, o que ela realizou, segundo todos os laudos, inclusive os laudos apresentados pela defesa, 2,32%. 2,32% do contrato foram de criação própria da contratada. O resto foi com subcontratação, sim, sim, de terceiros. E subcontratações absurdas, por quê? Porque subcontrataram até para fazer texto que um aluno de quarto ano escolar faz. Estou aqui com uma nota fiscal, prestação de serviço, GLT Consul. Elaboração de texto para impressos, voltado para o quadro de funcionários da Câmara dos Deputados. Foi subcontratado. Em outras palavras, uma empresa apresentada, de publicidade, apresentada como uma das maiores do Brasil, não tem capacidade para elaborar um texto deste? Precisa subcontratar? E presta 2% de serviço? Com devido respeito, a cláusula do edital e do contrato era textual. Ela poderia subcontratar, sim, os serviços de criação e produção, desde que guardasse preponderância na realização desse serviço. Ora, quem executa 2,2% daquilo que devia contratar, evidentemente, a meu ver, não poderia ser considerado cumpridor do seu contrato. O contrato, portanto, apareceu, por todas as razões já trazidas pelo eminente relator e pelos outros ministros, como um grande guarda-chuva, como consta no relatório. O título usado é esse, como um grande guarda-chuva, que serviu para que
com esses gastos hipertrofiados, as comissões da contratada pudessem ser recebidas em dano da administração pública. Deste modo, eu também reconheço a ocorrência do crime e condeno o réu João Paulo Cunha por esse delito de peculato. É claro, segunda vez. Aí eu absolvi. Em relação à primeira vez, eu absolvi, senhor presidente. A empresa FIT, agora quanto à empresa SMPIB, Vossa Excelência julga procedente a ação. Julgo procedente a ação em relação a essa empresa. Senhor presidente, o quarto crime atribuído ao denunciado é o delito de lavagem. E aqui, senhor presidente, eu vou pedir vênia ao eminente relator, eu vou absolver o réu. Eu vou absolver o réu por uma questão factual e jurídica, senhor presidente. Eu fiz aqui umas notas para esclarecer esse problema do chamado crime de lavagem. Para tentar descrever a natureza do delito de lavagem de capitais, comumente se distingue o processo em três etapas: ocultação, dissimulação e reintegração do capital com aparência de terem origem ilícita. Todas e cada uma delas são punidas pelo ordenamento brasileiro, como vimos, o pressuposto do crime de lavagem é a existência de um crime antecedente, pelo menos era textualmente assim, na legislação vigente à época dos fatos. Quanto a isso, não há dúvida nenhuma. A questão do concurso de crimes na lavagem de dinheiro é problemática, pois o verbo ocultar pode referir-se a um ato posterior, independente do delito antecedente, como a primeira etapa do processo de lavagem e branqueamento de capitais. Pode se referir também ao ocultamento do próprio produto do crime como ato de comissão do delito antecedente, ou ainda como seu pós-facto. Essa é a imputação da denúncia julgada procedente pelos eminentes ministros relator e revisor último, apenas quanto a Henrique Pizzolatto. Tanto o ministro relator quanto o ilustre revisor salientaram que no julgamento do inquérito 2471, da qual foi o relator ministro Ricardo Lewandowski, esta corte reconheceu a possibilidade de imputação simultânea ao mesmo réu do delito antecedente do crime de lavagem. Com efeito, trata-se de uma hipótese possível, mas que depende, a meu ver, da demonstração de atos diversos e autônomos daquele que compõe a realização do delito antecedente. Nesse sentido, por exemplo, um crime de corrupção que se opera pelo superfaturamento de obras públicas tem como fato essencial do seu cometimento a adulteração dos orçamentos e dos preços atribuídos aos insumos da obra. E com a atribuição de um preço superior ao verdadeiro, que a fraude se opera, o que não significa que a ocultação do verdadeiro preço do produto é parte do processo de lavagem. Um grande autor português que é especializado no assunto, embora a legislação lá tenha suas peculiaridades, Jorge Alexandre Fernando Godinho, diz o seguinte: deve-se considerar que o intuito de evitar o confisco de bens ilicitamente adquiridos é conatural a qualquer crime de cunho aquisitivo. Ora, a utilização de terceira pessoa para o saque de dinheiro ilícito não passa, a meu ver, do exaurimento do próprio delito originário, pois se destina a viabilizar o recebimento do preço. Em outras palavras, senhor presidente, o que eu estou querendo dizer de maneira mais simples é a seguinte: eu não vejo na descrição dos fatos, na prova existente, que tenha havido ações independentes entre o crime de corrupção passiva e o delito de lavagem. Por quê? Porque o fato, a meu ver, de ter recebido clandestinamente, ocultando a origem do dinheiro, não é uma ação distinta e autônoma do ato de receber. É uma circunstância modal do recebimento. Eu, ao invés de receber em público, coisa que não poderia fazer, ele recebeu clandestinamente. Eu só admitiria o crime de lavagem se esse recebimento fosse destinado a ocultar a prática de outro delito que não foi imputado ao denunciado ou não foi imputado a terceiro ligado. Em outras palavras, eu considero possível a hipótese de autolavagem. Por exemplo, alguém que recebe um dinheiro ilicitamente, ao invés de usar aquele dinheiro diretamente, ele, por exemplo, contrata terceiro para adquirir um bem, em nome do terceiro. Ele comete duas ações distintas. Comete o primeiro crime e comete o segundo, que é a ocultação do produto do primeiro crime. Isto é autolavagem. No caso do réu João Paulo Cunha, o que ele fez foi ter que receber às escondidas aquilo que ele não poderia receber em público. Mas o ato dele foi um só.
eu, com devido respeito, eu absolvo o réu neste tópico por inexistência do fato criminoso. Então, Vossa Excelência nega a própria materialidade do fato. Nego a materialidade do fato, a tipicidade do fato neste caso. Muito bem. Improcedente a ação no ponto. Procedente a corrupção passiva. Procedente a corrupção passiva e o peculato. Em relação ao João Paulo Cunha, reconheço os dois delitos. Um dos peculatos. Em relação aos delitos atribuídos aos réus Marcos Valério, Ramon Rolibar, Cristiano Paz, o crime de corrupção passiva já não faço, de peculato com a SMB também, e a subcontratação eu já expliquei, de modo que eu condeno os três réus também, com base no artigo 29, em relação à corrupção ativa diretamente, e peculato com 29, em relação a esse. Em relação aos delitos atribuídos a Henrique Pizzolatto, Marcos Valério, Ramon Hollenbach e Cristiano Paz e Luiz Guichiquem, eu faço as seguintes observações. Senhor Presidente, desde logo concordo com todos os votos já proferidos de que o réu Luiz Guichiquem não há nenhuma prova de que tivesse cometido o crime que lhe foi atribuído. Na verdade, a denúncia só foi recebida porque o senhor Henrique Pizzolatto, no inquérito policial, disse que tinha praticado todos os votos por ordem do ministro. E depois se retratou em juízo. E não há nenhuma prova em contrário. Na CPI, sei lá, ele depois desmentiu, não há nenhuma prova. Eu considero que o ato não está provado e também absolvo desde logo o... Em relação a esses crimes todos, sobre os quais já houve grande manifestação por parte do relator e do revisor e todos, há uma concordância geral sobre isso. Eu gostaria agora aqui de fazer mais duas confusões, que me parece. Duas confusões. Primeiro, a delas em relação ao bônus de volume. Eu não quero entrar na definição precisa do que seja bônus de volume, porque isso não é relevante para o meu raciocínio. Eu só quero notar duas coisas importantes. Primeiro, que o contrato era absolutamente claro, sobre a obrigação da DNA de transferir integralmente ao banco todas as vantagens que decorressem da execução do contrato. Diz lá, evitar esforços para as melhores condições na negociação junto a terceiro e transferir integralmente ao banco os descontos, vejam como são termos de caráter geral, os descontos especiais, além dos normais previstos em tabelas, bonificações, reaplicações, prazos especiais de pagamento, e aqui sim, e outras vantagens, seja elas quais fossem, bônus de volume, bônus sem volume, seja o que fosse recebido como vantagem em decorrência do contrato, da execução do contrato, por esta cláusula contratual, tinha que ser transferido. E aqui eu ouvi, senhor presidente, com grande preocupação, a afirmação de que a legislação da época e as normas consuetudinárias mercantis da época atribuíam o chamado bônus de volume às agências de publicidade. Vou dar por verdadeira esta afirmação, senhor presidente, para tirar a conclusão que me parece. E agora quero ler para depois, se for preciso, ser um pouco mais explícito. É que, como sabe toda a gente no mundo jurídico, vigorasse ou não à data da perfeição do contrato alguma lei de pertinência e disciplina desses bônus, como acabou fazendo depois a Lei 10.232, ou até costume comercial, nada impedia que os contraentes, no pleno exercício da autonomia negocial, estipulassem no contrato, como estipularam às claras e em letra de forma na cláusula que acabei lendo, que tais benefícios deveriam ser transferidos ao Banco do Brasil. E a razão evidentíssima é que, em tema de direito obrigacional, que é o caso, normas legais são de regras de caráter dispositivo e não cogente, o que significa que só incidiriam quando os contraentes, no uso da autonomia privada, não tivessem pactuado coisa diversa. Em palavras mais simples, a regra contratual se sobreporia com toda a sua força vinculativa para os contraentes a qualquer norma legal sobre o assunto que existisse na época, seja ela de caráter legal, seja ela de caráter consuetudinário.
E se lei posterior preceituou de modo diverso, é ainda mais evidente que não restringiria em nenhuma hipótese. Assim porque não deixaria de ter caráter dispositivo, a lei 10.232 não tem normas cogentes, ela continua a ser de caráter dispositivo, como porque, ainda quando tivesse, jamais poderia retroagir para atingir ato jurídico perfeito. O contrato era um ato jurídico perfeito, nenhuma lei posterior podia alterá-lo. Daí porque, não há, meu ver, não há propósito, tampouco, em escogitar-se de abolir-se o crime, nem de levar em conta o que, noutro cedido, tenha decidido o Tribunal de Contas da União. O problema aqui é de normas de direito obrigacional. Os contraentes fazem a regra que se sobrepõe a qualquer disciplina legal, porque não há vedação nesse sentido. Em outras palavras, se os contraentes acertaram isto, isso tinha que ser respeitado e não foi. Segundo ponto, e o último, senhor presidente, quanto à justificação do meu voto, o último, senhor presidente, é outra confusão, e aqui não menor. É saber se os recursos do fundo da Visanet eram de caráter público ou privado. E eu ouvi bem, porque me recordo, porque me causou impressão, quando ouvi a sustentação de que os fundos, de o dinheiro do fundo era de caráter privado, porque ele provém, e de fato provém, do pagamento dos usuários dos cartões de crédito. O fundo é formado por parcela do dinheiro que decorre dos pagamentos pelos usuários de cartão de crédito. Isto é, do dinheiro todo arrecadado no uso dos cartões, parte é separada e posta nesse fundo. Esse fundo é o quê? Esse fundo, na verdade, é um condomínio entre os acionistas da companhia de meios de pagamento, a Visanet. Eles criaram um fundo com o produto do uso do cartão. Muito bem. Uma vez pagas as despesas dos cartões de crédito, no instante em que passa ao comerciante, do comerciante passa ao titular da bandeira, esse dinheiro deixa de ser de quem pagou, passa de ser de quem recebeu. É a mesma coisa. O argumento que eu ouvi é este. Se nós formos a uma loja e comprarmos uma mercadoria, o dinheiro que eu entrego ao vendedor continua sendo meu. Olha, se foi pago, passou para o vendedor, é do vendedor. Se o dinheiro foi pago pelos usuários do cartão de crédito, passou para quem? Para os credores que recebem o dinheiro, que é no quê? Os condôminos da companhia de meio de pagamento. Portanto, esse dinheiro é dos titulares das bandeiras, e no caso do Banco do Brasil. Este fundo, como sendo um condomínio, ele é repartido por cotas, das quais o Banco do Brasil tem 30,2%. Portanto, 30,2% dos recursos do fundo são de propriedade do Banco do Brasil. E por isso é que o regulamento prevê que os condôminos podem dispor livremente da sua cota, porque é dinheiro deles. Foi isso que foi feito. Foi deste fundo, de dinheiro público, que saíram as antecipações de crédito que constituíram o crime de peculato. Senhor presidente, para resumir, não avançar mais, porque isso já sei que estou cansando vossas excelências. Eu também aqui reconheço todos os crimes imputados aos réus remanescentes e condeno-os a todos, nos termos da denúncia e dos votos que já foram proferidos, que foram unânimes, ao que me parece, nesse sentido. Senhor presidente, mas eu não posso terminar meu voto aqui em relação a esse capítulo sem que ponha o tribunal em grave dificuldade, porque o tribunal, como eu não estarei aqui, infelizmente, não por causa dos julgamentos, infelizmente, de não poder mais conviver com vossas excelências e de estar aqui muito honrado neste tribunal, eu não vou estar aqui na época em que, e se houver condenações, eu vou ter que, infelizmente, adiantar a dosimetria das penas e deixá-las à consideração de vossas excelências no momento em que venham, eventualmente, a serem condenados os réus que eu condenei. Eu vou à dosimetria das penas, senhor presidente. Em relação ao réu João Paulo Cunha, eu considerando que o 59 do Código Penal
deve ser fixado acima do mínimo legal, tendo em vista a maior censura atribuível ao réu pelo cometimento dos fatos enquanto detentor do alto cargo de presidente da Câmara, o segundo na linha sucessória da República, que o impunha a especial exigência de agir de acordo com o direito, bem como pelas consequências do crime para a própria imagem da Casa Legislativa que presidia. As demais circunstâncias não merecem consideração a ponto de modificar a pena estipulada, razão pela qual fixo a pena base 3 anos de reclusão e 50 dias multa. A inexistência de circunstâncias agravantes, atenuantes ou causas de aumento de diminuição, torna definitiva, a meu ver, a pena estipulada. Em relação ao crime previsto no 317, fixo a pena em 3 anos de reclusão e 50 dias multa, acima no mínimo legal, pelos mesmos motivos já acentuados. O réu Marcos Valério Fernandes de Souza, nos mesmos termos, deve ser fixada no mínimo legal em 2 anos e 30 dias multa diante das circunstâncias judiciais favoráveis. Na segunda fase, verifico a incidência da agravante prevista no 62.1 do Código Penal, diante da amplamente demonstrada posição de comando do núcleo e aumento da pena em metade para 3 anos de reclusão e 45 dias multa. A inexistência de outras circunstâncias agravantes e atenuantes torna definitiva a pena. Em relação ao crime previsto no 333, também fixo a pena base no mínimo legal, da mesma forma incide agravante previsto no 62.1 e elevado a pena para 3 anos de reclusão e 45 dias multo em definitivo. Ramon Hollenbach, fixo em 2 anos e 30 dias pelos mesmos motivos e a pena base do 333 em 2 anos de reclusão e 30 dias. Cristiano Melo de Paz, também em 2 anos e 30 dias e, da mesma forma, no 333, em 2 anos de reclusão e 30 dias multas no mínimo legal, que torna definitiva pelos mesmos motivos. Em relação ao item 3.2, o réu Henrique Pizzolatto, considerando também que deve ser fixada acima no mínimo legal, tendo em vista a especial reprovabilidade da conduta praticada no exercício do alto cargo de diretor de marketing do Banco do Brasil, função também que lhe impunha o dever especial de agir de acordo com as normas estabelecidas, fixo em 2 anos e 6 meses de reclusão e 40 dias multa, torna definitiva. O réu Marcos Valério Fernandes de Souza, fixo em 2 anos e 30 dias multa, diante das circunstâncias favoráveis, e aumenta a pena para metade, para 3 anos de reclusão e 45 dias multa, tornando definitiva. Da mesma forma, em relação a Ramon Hollenbach, em 2 anos e 30 dias, tornando definitivas, e réu Cristiano de Melo Paz, 2 anos e 30 dias, também nas mesmas circunstâncias. Em relação ao crime continuado, senhor Presidente, o Ministério Público imputou aos acusados a prática de crime peculado por 4 vezes em concurso material. Como visto, tenho por procedentes as acusações formuladas como os réus, mas entendo que se cuida de hipótese de crime continuado e não de concurso material. É que, pela definição própria do crime continuado, aplica-se a categoria nas hipóteses em que o agente pratica 2 ou mais crimes na mesma espécie, mediante mais de uma ação ou omissão e a semelhança das condições, tempo, lugar, maneira, etc., faz com que os fatos posteriores sejam considerados continuação dos primeiros. Ora, a denúncia imputa aos acusados a montagem de um sistema próprio de desvio de verbas que, uma vez instalado, permitiu a apropriação dos recursos públicos por etapas, o que justifica as 4 imputações, mas dentro do mesmo contexto de tempo, lugar e, evidentemente, o mesmo modo de execução. Assim, não resta dúvida, a meu ver, que o caso é de crime continuado. Quanto ao réu Henrique Pizzolatto, passa a dosimetria, considerando a pena, não há circunstâncias agravantes, atenuantes, nem causas de aumento ou diminuição. E fixo o mínimo diante da magnitude dos valores desviados na pena de 3 anos e 4 meses de reclusão e 55 dias multa. Em relação ao crime do 317, fixo em 2 anos e 6 meses de reclusão e 40 dias multa acima no mínimo legal pelos mesmos motivos. Réu Marcos Valério Fernandes de Souza, fixo o mínimo legal em 2 anos de reclusão e 30 dias de multa. Eu, na segunda fase, verifico a incidência da agravante 62.1 e leva a pena para 4 anos de reclusão e 60 dias multa. E em relação ao 333, fixo a pena em 3 anos de reclusão e 45 dias multa. Estou andando aqui, vou entregar a Vossa Excelência para constar dos autos. É só para enunciar. O réu Ramon Lembag, da mesma forma, em relação ao crime 312, em 2 anos e 8 meses de reclusão, 40 dias multa, e 333, em 2 anos de reclusão e 30 dias multa. Cristiano Paz, da mesma forma, etc. E a soma das penas é a seguinte. Em relação ao réu João Paulo Cunha, tendo disposto condenar o João Cunha a pena de 6 anos de reclusão e 100 dias multa, como em curso nas penas do artigo 312 e 317, na forma do 69, todos do Código Penal.
Quanto ao valor do dia multa, estabeleço em um salário mínimo nos termos 49, parágrafo 1º do Código Penal. O regime de cumprimento será o de semiaberto nos termos 33, parágrafo 2º do Código Penal. Incabível ainda a substituição da pena privativa de liberdade por restritiva nos termos 44 do Código Penal. Finalmente, como efeito específico da condenação, determina a perda do mandato eletivo nos termos do artigo 92.1 do Código Penal. Tal medida justifica-se diante do fato de que os crimes aqui descritos foram cometidos no exercício do próprio cargo público que hoje detém, razão pela qual a execução da pena se me afigura incompatível com a permanência do mandato eletivo. Em relação ao réu Marcos Valério Fernandes de Souza, condeno a 16 anos de reclusão e 240 dias multa, com incurso nas penas 319 duas vezes, 33 por duas vezes, na forma dos 69, 312 por quatro vezes. Quanto ao valor da multa, só estipula em 3 salários mínimos e o regime cumprimento de pena é o fechado nos termos do 333, parágrafo 2º A do Código Penal, incabível ainda a substituição por restritiva. Ramon Hollenbach, fixo em 10 anos e 8 meses de reclusão, 190 dias multa, com incurso das penas 312 por duas vezes, 303 por duas vezes e 319 por quatro vezes. Quanto ao valor da multa, também 3 salários mínimos e o regime de cumprimento também será o fechado. Rael Cristiano de Melo Paz, fixo também em 10 anos e 8 meses, nos mesmos termos de Ramon Hollenbach. Quanto ao Rael Henrique Bisolato, eu condeno a 8 anos e 4 meses de reclusão e 135 dias multa, com incurso 312, 317, na forma 69, e 312 por 4 vezes, na forma dos 71, todos do Código Penal. Estabeleço o valor da multa em um salário mínimo e o regime de cumprimento será o fechado nos termos do Código Penal. Considerando as multas, o empregado será objeto de consideração de outros ministros, poderão eventualmente sofrer alterações e até, se for o caso, ser cogitada a prescrição. Senhor Presidente, antes de eu encerrar este meu voto, e encerrando este meu voto, eu quero dizer o seguinte, Senhor Presidente. Este não é apenas o último voto que eu dou nesta casa, que eu tive a grande honra de servir por quase 10 anos, 9 anos, mas hoje eu sou, segundo me disseram, para... não muito gáudio meu, que sou o juiz de carreira mais velho em atividade no país, com quase 45 anos de serviço. E devo dizer, senhor presidente, que nenhum juiz verdadeiramente digno da sua vocação condena ninguém por ódio. Condena ninguém por ódio. Nada mais confrange um magistrado do que ter que, infelizmente, condenar um réu em matéria penal. E aqui me recordei, senhor presidente, de uma velha lição de Santo Agostinho que fala que há uma misericórdia que pune. E, na verdade, as condenações são uma imposição da consciência do magistrado, não apenas do ponto de vista funcional, mas também do ponto de vista ético e do ponto de vista pessoal. Porque o magistrado condena, senhor presidente, em primeiro, por uma exigência de justiça. Em segundo, porque reverencia a lei que é a salvaguarda e a garantia da própria sociedade em que todos vivemos. E é ainda, senhor presidente, por amor ao próprio e respeito aos próprios réus, porque uma condenação, senhor presidente, é, de um ponto de vista meta-jurídico, um chamado para que, uma vez cumprida a pena, se reconciliem com a sociedade. E é com esse sentimento amargo, senhor presidente, que eu cumpro este intransponível dever de, segundo a minha convicção pessoal, estabelecer estas condenações. É como voto, senhor presidente. Senhor ministro, Vossa Excelência então passará à presidência e à secretaria a dosimetria da pena para as devidas anotações. Senhores ministros, eu vou suspender, não a sessão, mas o julgamento da causa, porque eu gostaria de prosseguir dizendo da nossa honra de trabalhar por esses anos com o ministro César Peluso. O ministro César Peluso está a se despedir desta casa, independentemente do voto que proferiu. Sua Excelência sempre nos transmitiu preciosas lições de vida, encarna a figura emblemática do juiz na detença de virtudes subjetivas que não podem deixar de ser exaltadas e praticadas, como a independência, a competência,
a transparência, o desassombro pessoal, o desassombro no plano das ideias, um juiz eminentemente estudioso, culto, solícito, aberto, sempre disponível para as nossas interlocuções em público ou em gabinetes. E nesse momento em que ele mesmo, Sua Excelência, o ministro César Peluso, anuncia a sua despedida, eu estou certo de que todos nós aqui experimentamos um sentimento misto, mesclado, de tristeza e, ao mesmo tempo, de honra, de gratidão por esse convívio tão frutuoso para todos nós. Ministro César Peluso, Vossa Excelência tem uma carreira judiciária longa, acho que de mais de 40 anos, passou pelo Tribunal de Justiça de São Paulo, quero crer que por mais de 2 décadas ou em torno disso, e está aqui há mais de 9 anos. Sempre transmitindo, volto a dizer, preciosas lições de vida e de exercício escorreito da judicatura. Aprendemos todos com Vossa Excelência que um juiz deve pautar o seu ofício, sobretudo o ofício judicante, não é, por esses conjugados prismas da decência, da independência, do estudo, da ética, da transparência, da abertura espiritual para o diálogo permanente. Eu também me emociono aqui neste momento ao registrar que Vossa Excelência está nos deixando. Mas nos deixando sob essa trajetória feérica, intensamente luminosa, de, mais que tudo, exemplos pessoais. Vossa Excelência é a encarnação do seu próprio discurso. Entre o seu discurso e a sua prática, não há distância, não há abismo, não há hiato, não há uma frincha sequer. Sequer. Vossa Excelência faz o que prega. E me parece que a autenticidade é exatamente isso, esse encurtamento de distância entre o que se teoriza e o que se pratica. Receba, eminente ministro César Peluso, as nossas homenagens, a nossa gratidão, o nosso eterno preito de admiração pelo ser exponencial, espiritualmente evoluído, culturalmente paradigmático que Vossa Excelência é. Senhor presidente, Procuradoria-Geral da República não poderia deixar de, em nome do Ministério Público Federal, em nome do Ministério Público Brasileiro, de manifestar sua integral adesão às palavras sempre preciosas que Vossa Excelência acaba de articular nesse momento em que o ministro César Peluso se despede da Corte. Tive o privilégio de saudar Sua Excelência no momento em que Sua Excelência assumiu a presidência deste Supremo Tribunal Federal. E ali, por absoluto imperativo de justiça, tive a oportunidade de realçar as virtudes do magistrado e do homem. Virtudes que fazem do ministro César Peluso uma personalidade absolutamente exemplar, seja na judicatura, seja, como disse, na sua dimensão humana. O ministro César Peluso, nos anos em que abrilhantou com sua presença esta Corte Suprema, como fez com o Tribunal Superior Eleitoral,
que, como já o fizera na sua carreira de magistrado no Estado de São Paulo, de desembargador, de juiz de direito, deu sempre a contribuição que só é possível àquelas pessoas que reúnem, de um lado, a capacitação técnica, de um lado, o profundo conhecimento jurídico, a erudição nos outros ramos do conhecimento humano. E mais do que a erudição, a essas qualidades pessoais, a esse humanismo, essas virtudes que fazem pessoas serem absolutamente especiais. Para não me alongar mais, eu lembraria algo que disse por ocasião da posse de Sua Excelência na presidência do Supremo. Lembro que então observei que tinha certeza que no período em que passaria à frente do Supremo Tribunal, na presidência do Supremo Tribunal Federal, Sua Excelência, lembrando Augusto Frederico Schmidt, saberia dar ao efêmero a densidade do eterno. Agora, extrapolo para dizer que no período em que Sua Excelência esteve nesta Suprema Corte, sem dúvida alguma, soube dar ao efêmero a densidade do eterno. A presença de Sua Excelência aqui fica marcada e ficará marcada para sempre na história do Supremo Tribunal Federal, na história da justiça brasileira, na história do nosso país. Obrigado. Senhor Presidente, pois não, Excelência. Vossa Excelência, como Presidente da Corte, registrou em nome de todos os juízes do Supremo Tribunal Federal a homenagem que é justamente prestada ao eminente ministro César Peluso nessa sessão, que é a última de que, lamentavelmente, Sua Excelência participa neste tribunal. Eu apenas quero fazer um breve registro, senhor presidente, e quero observar que os grandes juízes do Supremo Tribunal Federal, como o eminente ministro César Peluso, não partem jamais. Ao contrário, eles permanecem eternos na memória e na história deste grande tribunal, notadamente em razão do brilho, da independência, da altivez e da integridade com que esse notável magistrado exerceu a alta função de julgar na mais elevada corte judiciária do Brasil. Eu também, senhor presidente, associo-me inteiramente à homenagem que Vossa Excelência presta e apenas lamento que o legislador constituinte de 1988 não tenha sido tão sábio quanto foi o nosso primeiro legislador constituinte republicano, que, ao promulgar a Constituição de 1891, sequer estabeleceu limite etário para efeito de aposentadoria compulsória. Com isso, o Supremo Tribunal Federal pôde dispor de grandes juízes, de notáveis magistrados ao longo de décadas e valendo-se a cidadania durante aquele período da qualificação, da experiência com que os juízes desta corte serviram à nação. É lamentável que não só o Poder Judiciário, mas esse país venha a ficar privado de figuras eminentes como a do ilustre juiz e ministro da Suprema Corte, César Peluso. Obrigado, presidente. Pois não, Excelência. Doutor Márcio Tomás Bastos, Vossa Excelência tem a palavra. E acredito que esteja falando em nome de todos os advogados do Brasil nesse momento. Senhor Presidente, senhoras ministras, senhores ministros, senhor Procurador-Geral, ministro César Peluso, é com alegria, eu que acompanho a sua vida e a sua carreira há tanto tempo, uma das primeiras causas que eu tive na vida
foi onde eu defendi um juiz numa comarca do interior, e o ministro Peluso era juiz auxiliar do Corregedor-Geral de Justiça. E lá eu pude sentir pela primeira vez o seu equilíbrio, já a sua maturidade, a sua independência, o seu rigor e o seu vigor na condução da instrução criminal. Depois disso, tive muita honra de participar do processo de indicação e depois de nomeação de Vossa Excelência para essa alta corte. E quero dizer que Vossa Excelência já chegou aqui pronto. Vossa Excelência não teve que vir para aqui para provar alguma coisa. Vossa Excelência já era um magistrado honesto, um magistrado brilhante, um magistrado independente, capaz de votar com a sua própria cabeça, e que, como bem disse o ministro Celso Melo, Vossa Excelência não vai deixar esse plenário pelo ato da aposentadoria que vai acontecer, porque Vossa Excelência fica pelos seus votos, Vossa Excelência fica pelos seus exemplos, pela maneira como Vossa Excelência conduziu essa corte e se conduziu nela, produzindo votos maravilhosos, participando de decisões importantes e cruciais dessa corte. Eu gostaria de lembrar uma especialmente, que me parece muito importante, que é aquela que homologou e sagrou a constitucionalidade do Conselho Nacional de Justiça. Por isso, nessas breves palavras, em nome dos advogados, eu quero agradecer a Vossa Excelência pelo serviço público de alta relevância que Vossa Excelência prestou aqui. Dizer que concordo plenamente com a observação do ministro Celso de Mello. A função de juiz do Supremo Tribunal Federal devia ser vitalícia sem nenhum limite. Devia ser vitalícia enquanto ele se sentisse em condições de ser juiz, de estudar, de votar e distribuir justiça. Então, em nome dos advogados, eu quero saudar Vossa Excelência e pedir ao presidente da corte que suspenda os trabalhos por alguns minutos, porque eu sinto nos advogados uma vontade muito grande de cumprimentar Vossa Excelência pessoalmente, pegando na sua mão, nesse último momento da sua atuação como membro do Supremo Tribunal Federal. Esse é o requerimento que faço, senhor presidente. Deferido, com muito gosto, com muito prazer, excelência, doutor Márcio Tomás Bastos. Então, eu declaro, eu suspendo por 30 minutos esta sessão. Nós estamos com imagens do plenário do Supremo Tribunal Federal nesse momento, com uma movimentação que, na verdade, ela é atípica em relação à rotina das sessões plenárias do Supremo, pois se trata de uma data também atípica. A expectativa, portanto, que existia justamente para este final do mês de agosto, início de setembro, a aposentadoria do ministro César Peluso, depois de, como ele mesmo disse, cerca de 9 anos à frente da corte, mais de 40 anos na atividade judicante, na atividade da magistratura, juiz de carreira, que chegou ao Supremo Tribunal Federal
fazendo hoje, como dissemos no início do nosso programa direto do plenário, um verdadeiro canto de cisne na medida em que manifestou um voto importante em um processo igualmente importante, fechando assim o seu período como magistrado na expectativa da aposentadoria obrigatória nos termos da lei e que acontece na próxima segunda-feira, dia 13 de setembro. Essas imagens são registro justamente dos cumprimentos que recebe o ministro César Peluso das pessoas que estão presentes no plenário do Supremo Tribunal Federal. Muito por conta também da realização deste importante julgamento da ação penal 470, a presença de diversos juristas, a presença de advogados, magistrados que também vieram até o plenário do Supremo exatamente na expectativa de manifestarem o apoio ao ministro César Peluso após esse longo período de carreira que se encerra do ponto de vista da magistratura na próxima segunda-feira, dia 3. E é justamente o momento em que há a apresentação justamente das manifestações ao magistrado que acompanhamos agora no plenário do Supremo Tribunal Federal, você acompanhando isso ao vivo, direto do plenário. Lembrando que isso se dá exatamente logo depois da manifestação do voto do ministro César Peluso na ação penal 470, caracterizando a expectativa que existia com relação a esta manifestação. Inclusive, os próprios advogados que atuam na causa da ação penal 470 também se manifestando, assim como vimos a representação por meio de um destes advogados, o jurista Márcio Tomás Bastos, representando a advocacia. É uma situação normal em homenagens que são prestadas por ocasião de aposentadorias, como é o caso do que acontece agora em relação ao ministro César Peluso, em que na despedida o próprio presidente da casa, ministro Aires Brito, manifestou, interrompendo o julgamento da ação penal 470, prestou homenagem ao ministro César Peluso, portanto, que se aposenta. Na sequência também, como é normal, como é de praxe nestas ocasiões, as homenagens também do representante do Ministério Público, na figura do Procurador-Geral da República, e na sequência também, justamente a homenagem do decano da Casa, ministro Celso de Mello, e depois também a homenagem da advocacia. É uma ritualística que é muito comum no plenário do Supremo Tribunal Federal em situações como essa, mas que nem pelo fato de ser ritualizada, digamos assim, também não deixa de ter a sua carga de emoção, na medida em que, como disse o ministro Aires Brito, se trata de um advogado que participou de momentos